Vai da fonte do cupido, chafarisco meu bem, ai vem da fonte do cupido, do chafarisco meu bem. Oh, eu cá sei, tu lá sabes, tudo isto de onde vem. Oh, eu cá sei, tu lá sabes, tudo isto de onde vem. Vem da fonte do cupido, chafarisco meu bem. Eu cá sei, tu lá sabes, tu não sabes o que eu sei. Oh, eu cá sei, tu lá sabes, tu não sabes o que eu sei. Eu já vi andar a morte a fritar de um peixe rei. Oh, eu já vi andar a morte a fritar de um peixe rei. Oh, eu cá sei, tu lá sabes, tu não sabes o que eu sei. Oh, eu cá sei, tu lá sabes, tu não sabes o que eu sei. Eu já vi andar a morte a fritar de um peixe rei. Animais que se movem na terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus, Criador e Distribuidor de todos os dons, que quisestes acudir às necessidades e trabalhos dos homens com a ajuda dos animais, por intercessão de Santo Antônio, por Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora vou benzer a água e depois aspergir todos os animais aqui presentes. Esta água, depois de benzida, lembra-nos as águas do nosso batismo que nos trouxeram ou que nos fizeram membros da Igreja onde encontramos a salvação. Pai do céu, Criador do género humano e de todos os elementos da natureza, peço a vossa bênção sobre esta água e sobre todos aqueles que a vão receber e que a recebam com devoção. Dai-lhes a todos as vossas graças e, por fim, a vossa salvação. E abenço esta água em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu sou o primeiro animal a ser benzido.
e a direção, e depois os cantadores, e depois toda a gente. A cabra está espantada, não sabe o que é que aconteceu. Esta festa tão
patrimônio. De ano a ano continua a festa de Santo António. E Santo Antão é que veio à rua a todos que aqui estão para a festa do venerado. Em nome da comissão, a todos vós obrigado. É chegado o momento. Um louvor aqui se presta em sinal de agradecimento a todos que vieram à festa para vós, ó povo adorado, a todos que aqui estão, um sincero obrigado. Em nome da comissão, o grupo vai atuar para o povo português. Porque ele vem trazer de Relmar um abraço a todos vocês. O folclore que vai atuar como faz em outros arraiais, para o nosso povo mostrar nossas modas regionais. É para verem multidão nosso povo verdadeiro que esta nossa tradição já está no mundo inteiro. Ó Senhor Diácono de Sousa, sei que é um homem de bem. A graça de Deus pousa na humildade que tem. Senhor
por dia no que apareceste. Para vencer o povo inteiro e ainda vai que não te esqueceste. De vencer o Josué Ribeiro, o Senhor é dos amigos meus. Sei que tenho um bom coração. Quem benza em nome de Deus, sei que tenha salvação. Manuel Almeida e sua senhora, presidente que se manifesta, ele quer agradecer agora toda a gente que veio à festa. Agora agradecemos ao nosso povo português. É um gosto quando nós vemos na festa todos vocês. Ei, esta gente querida, desde o pai até ao filho, quando está toda unida, até a festa tem mais brilho. Trabalha para o mesmo património que lhe venha abençoar, com graças de Santo António. Parabéns à comissão, podia dizer-lhes mais ainda, certamente orgulhosos estão, por fazer a festa tão linda. Vos digo ao povo de encanto, obrigado, amigos meus, e quem trabalha pro santo, está trabalhando para Deus. Olá.
da Casa dos Açores de Belmar. Portanto, vamos então começar com o baile da povoação. Agora com as rendinhas da Graciosa. Thank you.
situação que se apresenta, que só pelo calor também e também a falta de... Como é que estamos aqui à sombra? Estamos bem, graças a Deus, sou fresquinho. O serviço está feito, está bom. Está bom. Está very good. Na praia se vende chita. Uma grande praia pessoal. Isto está tudo ali dentro. Está, olha. Oh, ué. Uma ponta de bom. Vocês cabem tudo aqui dentro. Vocês não estão a ver. Uma feia, outra bonita. Diz coisas, homem. Ah, o que é que está bom, vocês gostaram da festa? Tem mais uma sanduíche, vocês estão a comer? Não, mas olha que são as chicas praias no mar e ao bater das vagas sobre as ondas bem baladas.
Não faz mal, muitas vitaminas. Casinha de cinza aí. Muito obrigado e vamos agora. Mandar visita para as flores. Para toda a gente. Já alô. Fez que saninho. Ontem à noite em minha casa, ai muita pancada e havendo. Ontem à noite em minha casa, ai muita pancada e havendo. Ai por causa de uma chicharra que a gata ia comendo. Ai por causa de uma chicharra que a gata ia comendo. E dá voltas à chamarrita, eu agora que vou. Te chama Rosa, venham ambas à janela. Chama Rita, chama Rosa, venham. Vem meu, ilha verde, verdejante. Ainda tem São Miguel, ilha verde, verdejante. Ainda tem São Miguel, o terceiro de Jesus. Terceira ilha lila, ó terceira de Jesus. Outra vez. Terceira ilha lila, tanta alegria traduz. Nas festas lindas que faz, tanta alegria seduz. Nas festas lindas que faz, gente honesta, alegre e franca. Nesta ilha tão airosa, gente honesta, alegre e franca. Nesta ilha tão airosa, me chamam a ilha branca. A ilha da graciosa, me chamam a ilha branca. A ilha da graciosa, de São Jorge e da Castanha. Pelo brilho das manhãs, São Jorge e a Castanha. Pelo brilho das manhãs, que o lampar da aurora venha. Beijar as tuas feijões, que o lampar da aurora. Beijar as tuas feijões, quem sobe de forma lenta. Teus montes altaneiros, quem sobe de forma lenta. Teus montes altaneiros, o pico, ilha cinzenta. A ilha dos baleeiros, o pico, ilha cinzenta. A ilha dos baleeiros, o feial ali azul. É uma aqui vai uma senhora, ó oh, feial, aqui vai uma senhora, uma ilha tão vai linda, desde o norte fica até o sul, sua beleza é infinda, desde o norte até o sul, sua beleza é infinda, colorida de várias cores.
beleza que não tem fim, colorida de várias cores, beleza que não tem fim, cor de rosa em as flores. Que beleza de jardim, cor de rosa em as flores. Que beleza de jardim, é a cor que lhe dá, é a cor do seu destino, é a cor que lhe dá, é a cor do seu destino, é preto como o carvão. O corvo tão pequenino é preto como o carvão. O corvo tão pequenino são perlas de flores que dão brilho à nossa gente. São perlas de mil cores que dão brilho à nossa gente. Adeus, Ilhas dos Açores. Adeus, Madeira e continente. Adeus, Ilhas dos Açores. Adeus, Madeira e continente. Adeus, senhoras, senhores. Até outra ocasião. Adeus, senhoras e senhores. Até outra ocasião. Fica a casa dos Açores à vossa disposição. Fica a casa dos Açores à vossa disposição. Muito obrigado a todos pela vossa. E olha, meus caros amigos, aqui continuando na festa de Renfer em louvor ao Senhor Santo António, acabou de atuar aqui o grupo da Casa dos Açores e vamos falar aqui não só com um membro, mas tem outra razão para a gente também falar com ele. A gente vai começar por apresentá-lo. O seu nome? Meu nome verdadeiro é Francisco António Correia, mas sou conhecido por António Correia. António Correia aqui. Há quantos anos é que pertence aqui ao grupo folclore, que Perla dos Açores, não é? É, sim, senhor. Eu pertenço a esse grupo há 3 anos. Conheci ao grupo do Senhor João Dias e para a senhora Pascolina um dia vi-me em Stevenson e ela disse-me se ainda queria ir para o grupo deles, que precisava de alguém para ajudar a eles. Eu disse que não podia, que estava nas vacas. Se um dia tivesse possibilidades de outro trabalho mais fácil, que ia ajudar eles. E então montei a minha firma de construção, ela soube, chamou logo para mim. E então aí eu vim ajudar-os com poças, tenho por acaso, tenho falhado muito nos iniciais, porque estou metido na festa, mas eu gosto muito disso, não? E o meu gosto que eu tenho é porque o meu filho está seguindo as tradições, que eu fui criando. O que seu filho está no... o meu filho está no grupo também, e está seguindo as tradições, porque eu desde novo sempre andei metido no carnaval e nessas coisas todas, não? Sempre gostei das coisas populares, eu gosto muito disso. E é bom, assim que tenho um filho e outros, estes jovens que eu por acaso filmei várias vezes, uma jovem que tinha ali, e sei que o grupo também tem mais jovens, porque tem que se entusiasmá-los e a metê-los para eles seguir esta nossa tradição. Para que não morram essas tradições que são bonitas e não, principalmente para a gente mais avançados, isto, eu acho, para mim isto é muito valor, as nossas tradições antigas. Eu gosto muito de ver isso, também tenho minhas filhas lá nas ilhas. Também uma está cá já, mas tem uma, a mais velha ainda está lá, já fizeram parte das comédias, e a gente, já uma pai, desde 12, já há 50 e tal anos, mas tinha os ali dos Santos, já se faziam parte dessas partes carnavalescas e de teatro, da Brião da Pereira, não. E fomos criados nisto, e não está no sangue. Que freguesia então é natural, de Porto Judeu? Da vila de Porto Judeu. Estava a saber. Já há 20 anos estava a viver nas flores, porque fazia trabalhos do governo, então fui para as flores, então estava a viver nas flores. Mas já tinha estado aqui na Califórnia há anos atrás, e então regressei outra vez à Califórnia, para tentar dar um futuro melhor ao meu filho aqui. Que está aqui não há muito tempo, da segunda vez? Há quantos anos está aqui? 9 anos só. Há 9 anos. E em que área vive? Na área de Galmar? Vim para Galmar, mas vivo em Lodai. Agora comprei um ranchinho a campo, lá cerquita de Torton. Então isso é que vai explicar as festas de Torton, não é?
que se vão se realizar. Já agora diga as datas, porque há uma confusão sempre quando um mês calha, que sei que o YouTube tem 5 domingos. Exatamente. E há pessoas que fazem essa confusão. Só a gente vai esclarecer. Ele é o presidente, por isso é que eu queria que a gente falasse sobre isso. Ele é o presidente da festa Thornton. E qual é então as datas? Por causa... Já chamaram para mim acerca disso, que pessoas estavam confundidas com as datas. A festa começa no dia 9 de outubro e termina a 16 de outubro. É de 9 a 16. Da segunda à quarta, de toda a semana às novenas, mas da segunda à quarta na igreja, lá da, mesmo de Thornton. E a partir da quinta-feira a gente faz a missa para os doentes na rua. Já começa quinta, sexta, sábado e domingo a missa na rua. Sempre como costume. E tem um elenco da mesma maneira? Pode dizer alguma coisa que dá programa, portanto, do programa, à cantoria, de certeza, que muita gente espera para a cantoria? Estamos à espera dos cartazes, já fechámos o programa, estamos à espera de ver os cartazes para a gente começar a fazer as nossas danejas, que sem as danejas não se faz, não se consegue fazer a festa. Não. Sem o povo não se faz a festa, você sabe como é que é. E espero que chegue, espera para chegar este mês. A gente vai ter na quinta-feira a apresentação das rainhas, costuma ser sempre a apresentação das rainhas à noite, e temos uma comédiazinha com uma maltazinha lá de Thornton, com umas variedadezinhas, e está mais ou menos, como é que era? Lá que vai fazer no Porto Judeu. Exatamente, uma pequena coisa. E depois que vai continuar à noite com música, para casa a Iria Martins vai nos ajudar, também lá em cima, vai cantar umas músicas, talvez cante alguma também, para a gente, para preencher a noite, para as pessoas, e algumas músicas para a malta dançar, a malta nova, para a gente ativar a malta nova, que sem eles não temos nada também, temos que ativar a malta nova para ver se as tradições não acabem. É isso mesmo. Temos que ativar os novos para dentro, exatamente. E depois, como estava dizendo, depois na sexta-feira tem a Noite de Fados, que são quatro fadistas, um da terceira e três de cá, é a Iria Martins, Lisandra, a filha da senhora Pascolina, e é o Fábio Rick, da terceira, e o David de São José. São quatro fadistas. E para a cantoria tem quatro cantadores das ilhas. Quatro cantadores das ilhas. São quatro de fora, mas, e que fique bem claro, tem quatro de fora que foi da Neixas. Pagaram, as pessoas ofereceram as passagens para vir. Tem o Eliseu. Tem o José Eliseu, que já está a falar do ano passado, porque ele nunca pode ficar duas vezes e apanha, a gente apanha sempre para relmar a seguir a gente. E depois eu pedi ao Sr. Almaginha, que ia à terceira para falar pessoalmente com o Sr. Eliseu. Agarrámos-lhe logo, tem o Sr. Eliseu, o Bruno Oliveira de São Jorge, o José Esteves e o Fábio Urique, que vem cantar as duas coisas. Canta fases e vai cantar... Sim, ou seja, aproveito, como é que se chama a dizer, com um tiro... No sábado a cantoria e no domingo também há cantoria. E temos no sábado, temos o nosso cortejo normal, com o tema, um tema divertidozinho, onde vem na hora, então, não vou dizer. Sim, senão é ficar surpresa. As pessoas para irem saber. Temos a pensar, além das carros das rainhas, 5 floats divertidos, para alegrar o povo, uma coisa moda antiga, para alegrar o povo. E depois a seguir ao cortejo temos uma tourada com dois cavaleiros de Portugal, Bastinhas e o Palha, e o matador, o Cookie, é conhecido por Cookie, que foi às São Joaninas, vem os três de Portugal, e o grupo Frequados, da Tromaquia de Xerense, vem cumprir 50 anos, também vem cá a Thornton, e é os Martins. E vão pegar dois touros, cada um no sábado, e então os touros no sábado, é três touros do senhor, da ganaderia do senhor Germano de... Não sei o nome da ganaderia agora, mas é o senhor Germano Soares. São três touros dele e três touros da ganaderia açoriana. Por acaso, não apareceu Benfica, mas são três touros vermelhos. Este ano, para o sábado, dois touros para pé, um de cada ganadeiro para pé e dois para cavalo de cada ganadeiro. E na segunda-feira, os mesmos dois cavaleiros. E então o Paulo Jorge Ferreira vai torrear também dois touros. São os seis touros para cavalo. E os mesmos dois grupos de frequados. É um elenco como sempre, a festa de Thornton tem sempre um programa forte, um elenco forte. Olha,
Ao se dispor, fica aqui o microfone para convidar todas as comunidades de Califórnia e de fora da Califórnia a virem à sua festa, ele está à sua disposição. Pois, o que eu ia dizer é que são todos bem-vindos, as portas estão abertas para toda a gente, a festa, como eu costumo dizer, a festa não é minha, a festa é do povo e não da gente que trabalha, de quem vem festejá-la. E era bom, penso que está um cartaz mais ou menos bom e que sem vocês não se faz a festa. Um bem-aja para todos e que Nossa Senhora vos ajude e dê saúde para que se destinarem a Thornton. Estamos lá de braços abertos para abraçar-vos a todos. Olha, e fica aqui o apelo, como esta festa, como as outras festas que se vai ainda seguir este ano, como a da Assunção, Castine, Thornton, depois fecha com Ralmar. Vocês que venham às festas, que eu, a minha intenção é só ajudar a programar eles para vocês saberem mais ou menos o programa e o que vai vir, embora tenha algumas surpresas, que é para vocês irem à festa e não ficarem só sentados em casa à espera de ver no YouTube. Ficam connosco e... Olha, e vamos falar aqui com um jovem que é filho de um senhor que falamos aqui, mas ele é que se vai apresentar e eu agora sei porque é que o pai tem muito orgulho desse, e a gente como pais tem sempre orgulho quando a gente vê os nossos filhos a pertencer às nossas coisas de cultura. O seu nome? O meu nome é António Correia. António, tu tens o mesmo nome do teu pai? Sim. Tu, Evite, não sabias que era filho do seu António, mas vi-te ali a dançar no grupo folclórico. Há quantos anos é que pertences ao grupo? Eu entrei no grupo, foi depois do Covid, em 2021, e desde aí tenho estado sempre no grupo. Tu importas-te de te perguntar a idade? Quantos anos tens? Eu tenho 15. É homem, tu não vais parar de crescer, tu és um homem grande. E com 15 anos, e porque entendas de outro que tu foste criado na Terceira, que não foi? Tu nasceste na Terceira ou tu nasceste aqui? Eu nasci na Terceira, mas eu vivi quase até os 7 anos, foi nas Flores. Tu veste nas Flores, nos Açores, e vieste para aqui com quantos anos? Eu tinha 7 anos. Tinhas 7, então também já estás aqui há uns anos. Só essa cultura, portanto, de vir tanto da Ilha Terceira que nasceste e tanto de estar e de ser criado nas Flores, esse bichinho de pertencer às nossas tradições e grupo folclore que veio de lá, ou nasceu já aqui? O desejo do folclore, eu já dançava lá. E depois eu vim para aqui e a senhora Pascolina sempre dizia ao meu pai que queria que o meu pai fosse para o grupo, mas a gente não podia porque a gente tinha uma vida muito apertada a ordenhar vacas. E depois meu pai montou a sua companhia de construção e agora é que a gente foi para o grupo de folclore. Dá agora mais a vida, sem ser a trabalhar por sua conta, muito bem. E tua que danças... E também não gostavas de cantar, porque o teu pai tem uma excelente voz e costuma-se a dizer que filho de peixe que sabe nadar, que vais cantar também ou só danças? Eu gosto de cantar desde que eu tenho... quando tinha 3 anos eu cantava na capela na Fanjanzinha das Flores e se tivesse a oportunidade de cantar, eu cantava também. Vais ter. O teu pai vai-te devagarinho botando uma cunha e tu vais chegando para lá, era interessante duas vozes, porque eu conhecia teu pai de vista, sei que ele já saiu em danças e coisas que de vista, a conhecer assim, pessoalmente só conheci-o há pouco tempo, mas especialmente a cantar no grupo, vocês estiveram aqui um bocadinho na festa de São João e aí aqui vi que o teu pai tem uma excelente voz. Olha, os meus parabéns, que continues sempre com esta tradição e portanto, que deias coragem aos teus amigos que vêm para dentro para o grupo e continue com as nossas coisas portuguesas. E o microfone também está à tua disposição se queres mandar visitas para as Flores, para a Terceira, para qualquer parte do mundo, o meu canal é visto. Oh, bem, eu gostava de mandar beijinhos para os meus amigos nas Flores e para a minha família na Terceira, para a minha madrinha, para os meus primos, para os meus tios, e gostava de mandar para o Canadá
E depois também queria mandar um beijo muito grande para a minha mãe, que sei que ela está a trabalhar hoje, e eu gostava de mandar um beijo, e também para os meus irmãos e as minhas irmãs. E como é que se chama a tua mãe? A minha mãe é Paula Correia. Senhora Paula Correia, e não a conheço, talvez conheça de vista, mas não a conheço, olha, mando-lhe um abraço, e é um orgulho ter um filho assim. Olha, meus caros amigos do YouTube, estamos aqui no Fairgrounds de Renfer, a festejar o segundo dia da festa de Santo António, em Lavoura ao Santo António, aqui da cidade de Renfer. Tivemos o Bolo de Leite, o Pazinho, teve o grupo folclórico da Casa dos Açores, que eu terei umas imagens, e vamos falar aqui com uma cara já conhecida, um dos cantadores que cantou no Pazinho, e já falei muitas vezes com ele, mas parece-me que nunca tive a oportunidade de ele falar diretamente ao meu canal. E temos a falar com... José Ribeiro. José Ribeiro, tu este ano estiveste nas ilhas para o Carnaval. Pensas ir lá este ano? Qual é as... Ok, vamos pôr esta maneira à pergunta. Qual é as cantorias que ainda tens para este ano? Olho para... Pois tenho todas as... Com licença, todas as que vai haver na Califórnia. Agora temos a Senhora da Assunção, penso que é à volta do dia 20 de agosto. Depois tem Los Banos, Nossa Senhora de Fátima. E depois tem Thornton, Nossa Senhora de Fátima também. E depois fecha com Nossa Senhora de Fátima em Realmar. Em Realmar. Não sei se que me de Gastinha, tu este ano na Vaja Gastinha. Sim, sim. Oh, também Gastinha, peço perdão, em setembro. É uma festa muito importante, não sei como é que... Faltava uma. Ok, então estás a preenchido para as festas portuguesas todas aqui da Califórnia. É sim, é com muito prazer até que eu gosto de subir ao palco para cantar para o nosso povo. E saí daqui do Estado ou do Canadá ou ir a... Já fui ao Canadá várias vezes cantar, já fui à Costa Leste, já fui à Terceira cantar, já recebi vários convites até que já neguei, devido a situações profissionais, de não poder ir, não é? Embora já não esteja a trabalhar, mas nem sempre se pode ir. E portanto, é assim, é um tal cantar, é um tal cantar. Ah, bom, mas José, o que é que achas? Sei que a comissão está um pouco esmorecida hoje, não teve aqui a gente que me esperavam, e sei que também que o tempo não ajuda, está mais quente hoje do que ontem, mas isto dá muito trabalho, especialmente para esta comissão. Eu admiro muito, porque eles não têm a sua sociedade, eles têm que acartar tudo, como ontem acartar tudo para Riverdale, para o lugar dos touros, hoje acartar as coisas para aqui, os caixotes com bebidas, comida, as coisas todas, e teve pouca gente. O cortejo estava bonitinho e tudo, mas o que é que achas do futuro das nossas festas, assim, a ver isto como hoje? Olha, como estavas a dizer, sem trabalho nada se faz, só... Isto é como quem perde um pai ou uma mãe, só dá o valor quando perde. E só dá o valor a uma festa quem está incorporado nela, se é presidente ou diretor ou um membro associativo que trabalha incansavelmente, porque uma festa é todo o ano, uma festa não é só na semana da festa ou 2 dias da festa, uma festa é todo o ano. Preparativos, pedidores e tanta coisa. Acho que começar a dizer que perguntei por causa das festas, e tu vais começar, olha, isto dá muito trabalho, nisso tudo de novo, e depois o invento. Olha, pois como isto é assim, só dá o valor quem passa, o presidente ou a comissão ou os diretores associativos que trabalham para a festa. Não é só um dia ou dois da festa ou uma semana, isto é um ano inteiro com reuniões, com preocupações, preparativos, pedir, fazer o peditório, não é? Porque há que haver fundos monetários para que a festa corra, não é? Portanto, isto dá muito trabalho, e muitas vezes o presidente da festa é que recebe as glórias
e não ele que trabalha sozinho, o secretário trabalha, o tesoureiro trabalha, o vice-presidente trabalha, o marechal, todos trabalham. E as pessoas, pois, isso tudo dá trabalho, tudo dá trabalho. Mas é preciso ter em conta que o tempo, este ano tem sido um calor incalculável, tem sido difícil, especialmente para nós, quando está muito calor a cantar de fato, às vezes torna-se assim um pouco difícil para nós. Mas, e também quanto ao ponto que estavas a abordar, na declinação das pessoas na festa, é que eu estou a cantar mais ou menos há 37 anos, e ainda há pouco eu referi a isto, estava a falar ali com o Francisco Castro, eu conheci centenas de pessoas que já faleceram, eu lembro-me, eu recordo até às vezes, no Paras Sim, por exemplo, fazia duas festas, a de Espírito Santo e a de Santo António. A de Santo António vinha tanta gente à festa que havia cantorias à tarde, que hoje em dia não se faz. Portanto, depois do bolo de leite havia uma arrematação e depois havia cantoria à tarde e havia cantoria à noite outra vez. E a declinação foi tão grande que a festa acabou. Portanto, são as festas quase todas, há uma declinação muito grande. A imigração parou, os velhotes estão a morrer. Portanto, isto é assim, pá, isto melhor talvez não se espera. Sim. Logo na rua é pior, mas eu vejo isso, porque é o ponto que eu vejo é que a mocidade nova, para fazer este trabalho, quer dizer, embora que eles queiram seguir isto, há muito trabalho, e não ter as pessoas que se juntem e a juntar e a ouvir as pessoas à festa, também não ajuda, é a pessoa, portanto, que esmorecem. É uma das coisas que não sou de acordo, que já disse isto, de dar os diretos. Muita gente pergunta, porquê é que não dás direto no YouTube? Eu podia dar uma, que dá muito trabalho, e também não tenho as pessoas indicadas, mas sou contra, embora eu pudesse fazer. Porque, embora que eu já não faça direto, ponha amanhã ou ponha em outro dia, as pessoas já muitos, tu se vais filmar, não vou à festa. E pronto, e faço isto é para as pessoas que não podem vir. E as pessoas que podem vir à festa, que venham, porque a festa faz-se com o pessoal, porque ter isto tudo, ter um cortejo que me teve hoje aqui e ter, um arraial sem gente não é arraial. E por isso é que não sou de acordo de fazer as coisas diretas, porque aí ainda portava, portanto, que pior, além de vir pouca gente, ou diz, olha, pois eu não vou estar lá ao calor, eu vou a que ver em direto. Mas é como tu dizes, dá muito trabalho, e oxalá que na morra, porque é como tu também disseste, quando a gente não tem as coisas é que vai achar falta. A tradição não morre, as festas nunca vão morrer, penso eu, porque isto já vem de há muitos anos. O que vai haver é uma modificação nas festas, vai haver modificação nos atos de variedades, nas cantorias, em algumas festas, há umas que se mantêm ainda bem fortes e bem razoáveis, mas outras vão modificando e é assim, compreende-se. Os jovens, já os pais vieram para cá novos, os jovens nascidos aqui, eles não querem estar a ouvir cantoria, querem estar nos salões a dançar, não é? E compreende-se bem. Não quero estarem assim ao calor organizar um bolo de leite e umas coisas assim que dá mais trabalho e isso tudo. Olha, José Ribeiro, muito obrigado por falares aqui para o meu canal e o microfone está à tua disposição, como eu digo a todos, queres a que mandar visitas e dizer alguma coisa para as comunidades? Sim, mas antes de criar em jeito de rodapé era que quando estavas a falar no direto, que não gostavas de fazer direto, eu sou do acordo de fazer direto e não sou. Eu sou do acordo de não fazer direto para a comunidade local. Se houvesse maneira de fazer um direto para os Açores,
ou vice-versa, quando eles estão nos Açores, fazer um direto para cá, isto era ótimo, não é? Mas para a comunidade local não dá certo, mas é como tu dizes. E se pudesse fazer isso, era ideal. Fazer isto, era ideal, é? mas por enquanto, talvez ainda vá chegar o dia de se poder fazer. Ainda talvez. E para dar um, pois para a despedida, eu só queria aproveitar este momento propício para dar os parabéns pelo teu trabalho, que é um trabalho extraordinário. Isto é como o Adelino Toledo disse numa quadra, uma vez a cantar, estava a cantar comigo, entramos na casa de vocês sem vocês abrirem as portas à gente. Vocês entram na nossa casa e às vezes no nosso coração, que às vezes até através do teu canal e de outros canais matamos uma saudade, vemos pessoas que já não víamos há anos e é sempre bom. E para todos aqueles que nos veem, da minha parte um grande abraço, com muita amizade, e cá estou eu a vosso dispor. Pois muito obrigado. Eu não sei se ainda tem alguém para a gente falar, já muita gente se foi embora. Vamos já ver se a gente fala com mais alguém. Se não conseguir falar, pois eu aproveito para me despedir aqui por hoje e tornar a voltar amanhã, se tiver vida em saúde. Hoje não volto mais porque tenho este trabalho para fazer, ainda ontem o resto dos touros, mas que despeço-me por hoje. Se eu botar isto hoje para o ar, pois que venham amanhã ao dia principal que da festa, para apoiarem a festa aqui de Santo António em Renfer. Thank you.